quero ler 2 versículos, ou um versículo da palavra de Deus, e compartilhar uma palavra de Deus com os jovens aqui neste 18º congresso então dos jovens aqui de São Leopoldo. Uma alegria estar revendo os irmãos, os demais pastores, obreiros, que a gente se encontra aí, né, nas convenções. Glória a Deus, conhecendo alguns também, né, essa noite. Diz assim: quem encontrou 2 Timóteo capítulo 2, versículo 22, dá um amém bem forte. Amém. Bom, vamos esperar os outros então encontraram esse amém de vocês aí. Olha, gente, nós temos uma festa de jovens, né? Pelo menos vocês, não é? Glória a Deus. Diz assim, versículo de número 22, 2 Timóteo, versículo de número 22, diz assim a palavra de Deus: foge das paixões da mocidade, segue a justiça, a fé, o amor e a paz com os que de coração puro invocam o Senhor. Amém? Assentai-vos dando glória a Deus, querido. Amém. Bem, queridos irmãos, eu gostaria de deixar essa palavra quando o pastor Edson abriu a Bíblia na primeira epístola do apóstolo João, no capítulo 2, é o textuário dos jovens, apesar de que o livro preferido dos jovens é o livro dos Salmos, né? Tanto é que eles escolheram também esse maravilhoso salmo, suplicando a misericórdia de Deus. O livro preferido dos jovens é Salmo. Eu fui jovem, porque é um livro poético, é um livro gostoso como toda a Bíblia, e está de fácil localização. É só abrir o meio da Bíblia e está o salmo aí. Glória seja o nome santo do Senhor. Mas quando ele leu aqui aquela palavra: eu vos escrevi jovens, porque vocês são fracos. Eu escrevi jovens porque vocês são uma geração aí que não dá para nada. Não é assim, né? Glória a Deus. Eu escrevi jovens porque sois fortes. Oh meu Deus. Oh, aleluia. Então é por isso que nós devemos glorificar o nome santo do Senhor, porque Ele está declarando, Ele está afirmando, aleluia. Não é porque João quis dizer. Sempre devemos lembrar que atrás de um escritor, às vezes nós corremos no erro de dizer ao autor, né? Autor existe um só. O autor da Bíblia é Deus. Meu Deus, olha aí. O autor é Deus. Eu vou repetir de novo: o autor é Deus. Se Deus é por nós, aleluia, o autor é Deus. Então ele está dizendo: escreve aí, diz aí para essa geração do 2000 aí que está pisando os garrão dos gaúchos do 2020, eu vos escrevi jovens porque sois fortes. E o segredo da força do jovem consiste não na sua juventude, não na sua intelectualidade, não, mas o segredo do jovem está na palavra de Deus. Receba a palavra de Deus nessa noite, porque ela tem poder para criar, tem poder para salvar, tem poder para renovar, tem poder para curar essa noite. Oh meu Deus do céu, há cura divina, porque se a palavra de Deus é pregada como ela é, Deus se responsabiliza. E eu creio que nessa noite há vitória em nome de Jesus. O único versículo que manda nós fugir é a juventude. Fugir da mocidade, dos sentimentos da juventude, porque a juventude é uma etapa, irmãos queridos, de marcar aquele período, irmãos queridos, do descobrimento, da conquista, da força, da curiosidade. E o apóstolo Paulo está ensinando um jovem. Ele escreve para 3 pastores jovens: é o Timóteo, o Tito e o Filemão. O Timóteo, ele era um jovem, e olha bem, essa história que Deus não pode usar os jovens, que Deus não vai contar com os jovens, é mentira do diabo. Não creia nas mentiras do diabo, mas creia nessa palavra nessa noite e receba força, receba renovo de parte de Deus através da sua palavra. Amém? Então a palavra de Deus diz assim: foge. É o único mandamento para fugir, é da sua própria natureza.
nome santo do Senhor. Então, meus queridos irmãos, é fugir do sentimento natural, que é normal, mas nós, os crentes, vivemos acima da normalidade. Os religiosos vivem dentro da normalidade, mas os crentes vivem acima da normalidade. Sabe por quê? Porque eles são seres espirituais. Oh, louvado seja o nome santo do Senhor. Aleluia. E pelo menos 3 coisas vai consistir para que a juventude faça diferença e receba de parte de Deus nesta história da humanidade. Nós já estamos chegando a 2020. Era uma odisseia, era uma coisa parece que improvável, mas estamos aí. Oh, meu Deus do céu! E Deus, eu creio que Ele está esperando de nós, da juventude, que se posicione, e Deus vai começar a encher do seu Espírito Santo, da sua palavra, da fé, do amor, aleluia. E a juventude vai escrever a história dessa geração corrupta, dessa geração desviada, dessa geração escravizada pelo sexo, pela droga, pela libertinagem. Mas a igreja de Jesus Cristo está revestida do poder do Espírito Santo de Deus. Oh, aleluia. Porque diz assim, é bem curtinho. Ele diz assim, ó: foge das paixões da mocidade e segue a fé. Aleluia. Agora, por favor, eu vou me deter um pouco aqui nesta realidade. A fé, nós aqui na terça-feira, quinta-feira, falamos sobre a fé. Sabe, Jesus estava preocupado, querida igreja. Jesus, há quase 2000 anos atrás, ou já está passando, não sei. Sim, porque se nós lermos a Bíblia no capítulo 1, em versículo 17 de São Mateus, de Abraão até Davi são 14 gerações. De Davi até a deportação da Babilônia são 14 gerações. Sim, e uma geração é tida como 42 ou 50 anos. 42 ou 50 anos. E se vocês fazerem o cálculo, então 42 vai ser 620. Multiplicar por 3 vai dar 1890. Então, ou é 1890, e se a geração for de 50 anos, vai passar 100, vai ser 2100. Então, para nós ter uma média assim, a geração é de 2000 anos. De Adão até Abraão foram 2000 anos. De Abraão até Jesus Cristo, 2000 anos. Do Pentecoste, o dia 12 de junho do ano 33, será 2000 anos. Oh, aleluia! Deus tem pressa. Deus está com pressa. E Deus está esperando não o católico se converter, não o muçulmano se converter. Ele não está esperando, não, essa gente adora os ídolos, adora outros deuses, mas ele está esperando quem? A igreja que adora o Deus verdadeiro se posicionar em culto, em fé, em adoração, e a glória de Deus vai descender sobre a terra, e Deus vai levantar uma juventude poderosa nas mãos de Deus. Aleluia. Mas precisa, irmãos, aqui disse, ele disse categoricamente, observa, segue a justiça. A justiça. Eu vou falar primeiro da fé, eu vou trocar. Eu vou falar a fé, porque justiça vem seguida da fé. Mas olha aqui, ó, a fé, irmãos, todos nós sabemos que a fé é o firme fundamento das coisas que não se vê, mas espera. Você não está vendo nada, mas está esperando? Está esperando? Está esperando? Está esperando? Quem está esperando uma bênção, uma vitória nessa noite? Vai aí, vamos comigo, aleluia. Oh, eu sinto, porque o Espírito Santo falou pela boca do profeta. Enquanto eu falar a palavra
nessa noite, aqui o Paulo fala mais de 20 vezes nas duas epístolas a Timóteo sobre a fé. Então, para ver como é importante, se as coisas não estão acontecendo, não é porque Deus falha, não é porque Deus não cumpre as suas promessas, não. Se as coisas não estão acontecendo, é porque Deus está esperando nós nos situarmos na fé. A primeira menção da fé é lá nos remotos tempos, e preste atenção no que eu vou dizer. A fé, se você, diz a Bíblia, Paulo no capítulo 10 e o versículo de número 17 da Epístola aos Romanos, que a fé vem pelo ouvir e o ouvir da palavra de Deus. Oh, aleluia! A fé, vou repetir, a fé vem pelo ouvir e o ouvir da palavra de Deus. Receba essa palavra, receba renovo na fé, e a glória de Deus se manifestará na tua vida. Agora, escute uma coisa, o primeiro personagem que eu quero falar é o jovem, irmãos. Todos sabem lá no princípio da história. O princípio da história é registrado por Moisés nos 5 primeiros livros. Muitas vezes Jesus usou essa expressão no capítulo 24, versículo 44 de São Lucas, quando ele se refere à lei. Não está se referindo à lei de Moisés, nós confundimos com os 10 mandamentos. Os 10 mandamentos não são de Moisés, são de Deus. Foi Deus que escreveu, sim ou não? Então, qual é a lei de Moisés? A lei de Moisés são os 5 primeiros livros, que é Gênesis, Êxodo, Levítico, Número e Deuteronômio. São os 5 primeiros livros. Essa é a lei de Moisés, porque Moisés escreveu isso. Está lá no livro de Êxodo, quando Deus disse: escreve num livro. Então ele registra, irmãos, a caída, a natureza humana. Meu Deus do céu, quando Deus criou o ser humano, um ser perfeito, um lugar perfeito, uma comunhão perfeita, meu Deus do céu, todo dia Deus vinha e conversava. Oh, aleluia! Essa noite Deus quer conversar contigo, Deus quer dialogar contigo, mas para que Deus faça isso, nós precisamos fé. Fé. Nessa noite eu creio, pastor Sebastião, que a palavra de Deus tem uma direção. Juventude, abra o seu coração e receba nesta noite o renovo da fé, a fé genuína, a fé sincera, a fé verdadeira, a fé pela palavra de Deus. Todo dia Deus vinha e conversava quando eu viava. Eu quero fazer um desafio para vocês, jovens. Se você ainda não ouviu a voz de Deus, então te coloca na oração para ver se você não vai ouvir Deus falar. Já tinha lugar de delícia, lugar de comunhão. Aleluia. Todo dia vinha. Eu vou ter que apurar, irmãos, porque a hora nos ganha sempre. Deixa eu dizer para vocês, Deus vinha e falava com Adão e com Eva. Até que um dia Satanás, escute, quem deixa de ouvir a Deus, ó, eu disse no começo, quem foge da natureza humana, cai nos braços de Deus. E mesmo enquanto Adão e Eva ouviam a Deus, eles não tinham ouvido para mais ninguém. Enquanto eles ouviram a Deus, eles não ouviam a mais ninguém. Não porque não ouvia, porque Deus disse, irmão pastor Edson, Deus disse para Adão, ele disse assim, ó, tu vai lavrar a terra e vai cuidar ela. Cuidar de quê? Se estava só ele primeiramente, depois Deus criou a Eva, mas cuidar de quê? Pastor Edson, Deus não se equivoca. Quando ele te fala, ele está prevendo, ele está advertindo, porque a proteção de Deus está sustentada nesses 2 pilares: prevenção e advertência. O crente nunca reage a quando Deus fala. O crente verdadeiro, ele se humilha, por mais que Deus o exorta, porque ele prevê, ele adverte. E nessa noite, ele está advertindo a juventude aqui neste congresso. Aí quando Deus criou a Eva, irmãos, aí o Satanás aproveitou, porque
Porque sabe por quê? Porque a Eva não estava junto quando Deus disse para Adão: Adão, tu não come tu não come da ciência, do fruto da ciência do bem e do mal, porque o dia que tu comer, tu vai morrer. A Eva não estava junto. Depois que Deus pode ler na Bíblia, Deus deu esse mandamento, Deus criou a Eva. Então a Eva teve que ouvir. Olha aí, ó, uma das razões porque muitas vezes nós não recebemos, porque você está ouvindo essa palavra aqui da boca de um profeta ou de um pregador, viu? E por isso às vezes nós questionamos, será que é de Deus? Não, por favor, 1000 vezes não questione. Receba nessa noite. Eu vou cuidar para falar só a palavra de Deus. Eu não conto história, não conto experiências. Por quê? Porque as experiências podem ajudar, mas são falíveis. Agora a palavra de Deus é infalível. Então, irmãos queridos, o Satanás aproveitou, e quando Adão baixou a guarda, ele foi lá e falou com a Eva. Quando a Eva ouviu a Satanás, deixou de ouvir a Deus. E aí já sabe. Qual foi a primeira coisa que eles fizeram? A primeira coisa que eles fizeram foram ver que estavam nus e se cobriram. Então, irmãos, quando Deus não muda, nós é que mudamos. Está escrito no capítulo 7, o último versículo de Eclesiastes: Deus fez o homem reto, mas ele buscou muitas perversões. Está escrito na Bíblia. Agora deixa eu dizer uma coisa para vocês: Deus voltou no jardim como vinha antes. E quando ele chegou lá no Éden, estava o Adão e a Eva escondidos. Então ele chamou: Adão, aonde está? Sabe por que Deus chama? Porque nós não estamos no lugar que ele deixou. Por isso que Deus está chamando, né? Não é a misericórdia que vocês estão invocando aqui nesse congresso. É a misericórdia que o Senhor está chamando nessa noite. Está chamando a comunhão. Está chamando a busca incessante. Você sabe da história, mas eu quero ver ali. Então Deus viu eles, e eles estavam com roupas feitas de natureza, né? Feitas de folhas de figueira. E então Deus tirou aquelas roupas e imolou um cordeiro e cobriu as roupas dele. Agora preste atenção, está escrito na Bíblia, na galeria dos homens de fé, o primeiro sacrifício. É isso que quero que você entenda nessa noite. A primeira exemplo que eu quero dar para a juventude aqui é isso aqui, ó, é aqui, ó. Olha só. Então, irmãos queridos, sempre Adão e Eva contava para os seus filhos sobre essa questão, que eles pecaram e eles trataram de cobrir o seu pecado com as suas obras, com os seus feitos, mas Deus rejeitou. Deus mesmo sacrificou o animal e cobriu a nudez deles. Veja o raciocínio, querido. Então, ele contava para os filhos mais velhos, que era primeiro a Caim e depois o Abel. Ele contava para eles. E um dia, irmãos queridos, olha só, nem sempre o que chega primeiro, o que oferta primeiro, oferta o melhor, faz o correto.